Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Saia na saída à direita.
Mantenha-se à esquerda. À esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à esquerda. Continua à direita e depois vira à direita. Vire à direita. Vire à direita. Finalmente chegamos.